Crianças, como que vocês estão? Espero que para mais uma atividade com vocês. Não estamos indo na escola, mas devemos realizar as atividades sugeridas aqui por nós professores, tá? Então, vocês, família, é a peça fundamental nesse momento, tá certo? E hoje o nosso campo de experiência é traços, sons, cores e formas. E nesse campo a gente vai então explorar as cores, as comparações dessas formas, tá? Então a gente vai fazer um quebra-cabeça de bandeirinhas. As bandeirinhas vocês já conhecem, né, crianças? São aquelas que ficam penduradas para deixar a festa junina mais bonita, mais colorida. E vocês conhecem as cores das bandeirinhas? Existem bandeirinhas de muitas cores, inclusive até de folhas de jornal, de revista, tá? Quanto mais colorida a bandeirinha, mais bonita ela fica. Mas aqui, o que que nós vamos fazer hoje? Eu vou apresentar algumas cores. Tenho certeza que vocês já conhecem muitas, né? Olha a cor do meu óculos. Quem conhece essa cor aqui, ó? É o rosa, o pink, certo? E tem muitas outras cores. E eu separei aqui as minhas bandeiras. Olha só. Que cor é essa bandeira aqui? Amarela! Muito bem! E essa cor aqui? Azul. Muito bem. E essa aqui, ó? É um salmão, uma corzinha aí mais alaranjada, mais rosinha. Talvez não sei como aparece aí para vocês, tá? Mas ela lembra aí o tom laranja, o tom rosa. É uma mesclada aí, essa cor. E essa cor aqui, ó? Verde. Muito bem. E essa cor? Branca. Ok. Então, como que a prova vai ensinar e vocês vão estar fazendo aí depois? Com a mamãe, com o papai, tá? É super legal. Nós vamos montar quebra-cabeça. Então, vocês vão pedir para a mamãe recortar as bandeirinhas. Pode ser colorida igual as minhas. Pode ser de folha de jornal, de revista, o que vocês tiverem aí. E no outro papel, vocês vão desenhar essas bandeiras. Eu fiz aqui, ó, na minha lousa, tá? Vocês podem fazer no papel, ou até mesmo na terra, na areia, lá no quintal, tá joia? Como vocês conseguirem fazer. E aí, vocês vão me ajudar agora. Olha só, essa bandeirinha aqui tem um formato de bico aqui embaixo. Aonde será que eu vou conseguir encaixar a minha bandeira? E olha só, eu fiz o contorno da mesma cor da bandeira. Olha aqui, ó, o contorno amarelo. Então, eu vou colar a minha bandeirinha aqui. Muito bem, ó, que joinha. Agora, eu vou fazer com esta bandeirinha aqui, ó, que tem duas pontinhas, né? E ela na cor azul. Onde será que se encaixa? Olha aqui! Muito bem! Quem localizou aí, ó, joinha. E assim a prova vai fazendo, ó. E vocês façam aí também. Quem será que vai conseguir acertar? E essa cor aqui, ó, branca, tem duas pontinhas. Deixa eu ver. Será que é aqui? Não, pro. Esta aqui! Muito bem! Vamos para a próxima? Que cor é essa? A cor verde, de um biquinho só. Será que ela se encaixa nessa bandeirinha? Não, é nessa daqui. E agora a última bandeira, que é a de duas pontinhas naquela cor bonita lá, né? Um tonzinho alaranjado. Onde será que restou aqui para ela? Aqui nas pontinhas. Olha que lindas minhas bandeiras! E a de vocês, como será que vai ficar? Será que vai ficar bem colorida assim? Vai fazer de folha de jornal, de revista? Aí é o material que vocês têm aí em casa. O importante nessa atividade, o objetivo dessa atividade, então, é trabalhar essa comparação de colocar no formato correto, vocês podem fazer com cores. Outra dica também que vocês podem estar fazendo é recortar essas figuras. Por exemplo, ó, corta aqui no meio,
Olha só que legal também que vocês podem fazer, ó. Também é uma opção de quebra-cabeça, tá? Não só da pecinha com o desenho, mas também da própria peça, ó. Vocês vão colar a primeira parte e montar a segunda. Olha só, uma outra possibilidade aí, uma outra sugestão. Faz com as demais bandeiras. Vocês podem montar ela colorida, mas primeiro trabalhem as cores, né? Montar as peças nas cores corretas, o verde com verde, o azul com azul, e assim por diante. Vocês vão dificultando aí para a criança, para que ela pense, estimule aí a atenção e concentração, a percepção visomotora, muitas possibilidades e muitas habilidades para serem trabalhadas nessa atividade, tá bom? E é bem colorido e bem bonito. Espero que vocês tenham gostado e que possam estar realizando em casa. Até mais, famílias!